E aí galera, meu nome é Camila, esse aqui é o nosso primeiro vídeo tutorial da Live Sessions. A gente tá fazendo esse vídeo porque a gente teve muita procura na nossa direct do Instagram perguntando sobre como funciona o nosso processo de colorização, né? Muita gente pergunta pra gente se a gente usa LUT, que programa a gente usa pra editar. Então a gente vai aqui hoje responder essa questão pra vocês. Vamos conversar um pouquinho sobre colorização, né? Né? Eu vou mostrar aqui o processo mais básico que existe dentro desse mundo, desse universo de cor, que não é simples, não é fácil, requer muito estudo, requer muita referência, depende muito do seu gosto, depende muito do que você assiste, do que você consome. Então, eu vou mostrar aqui hoje o processo mais básico, que foi como eu aprendi. A gente vem do Premiere, então a gente migrou para o Final Cut, então a gente teve que meio que reaprender toda a ferramenta de novo para finalmente conseguir usar tudo que ela tem a oferecer para gente. Então, vamos aqui hoje mostrar o básico do básico. A gente quer fazer outros vídeos mais avançados para vocês mais para frente, mas esse vídeo aqui já com certeza já vai ajudar muita gente a esclarecer muita dúvida sobre cor no Final Cut. E a nova atualização do Final Cut trouxe muitas novidades muito legais que hoje faz o Final Cut completo. Então você pode migrar tranquilamente para o Final Cut, que você não vai ter problema nenhum com nenhuma das ferramentas que o programa tem. Eu selecionei aqui três clipes do nosso vlog do Peru. Se você não assistiu o nosso vlog, ele vai estar aqui na descrição. Se você não assistiu, entra lá, assiste, dá aquele like, compartilha com os amigos. Se você conhece alguém que vai para o Peru, já manda para eles, que tá bem legal. Antes de mais nada, eu quero esclarecer aqui que correção de cor e color grading são coisas totalmente diferentes, só que elas sempre andam juntas. Então, para você fazer o seu color grading, você sempre vai ter que fazer a sua correção de cor primeiro, ou seja, você tem que sempre equilibrar as suas luzes, equilibrar, né, mexer na sua exposição, nas suas sombras, nos seus highlights, para que o clipe fique o mais equilibrado possível e assim você consiga colocar um color grading depois. Então, primeiro a gente vai equilibrar todas as luzes que o clipe tem, lembrando que é sempre importante você já gravar nativamente da câmera, sempre a fotometria correta, para você não ter perda de informação nos brancos nem nos pretos. Então, é muito importante que você já grave com a sua câmera, com a fotometria correta, para que na pós-produção você tenha muita mais liberdade de criação e poder chegar em cores que você vê no cinema e em outros vídeos aqui do YouTube também que a gente tem como referência. Um dos gráficos que eu sempre uso para colorir é o Luma, então ele se encontra aqui no Workspace de color, assim como no Premiere, o Final Cut também trabalha com workspace, então você pode escolher o workspace que você quiser, e aqui a gente vai escolher o de cor e efeitos, que é onde tem esses gráficos. Então a gente vai vir aqui em Window, Workspaces, Color and Effects, a gente vai vir em View e vai selecionar somente um gráfico para aparecer aqui, que é o mais básico para você começar a aprender a tratar a cor. A gente vai vir nesse balãozinho, vai clicar em Luma. Ele vai aparecer aqui pra gente esse gráfico de zero, de menos 20 a 120. E todos os clipes que você for corrigir a sua luz, você sempre tem que ter em mente que as shadows, né, suas sombras, elas não podem passar de zero. E as suas highlights também não pode passar de 100. Então o seu gráfico aí sempre tem que estar entre 0 e 100. Então vamos ver aqui o primeiro. A gente vai vir aqui no nosso color board. Então a gente vai mexer agora somente nessa exposição aqui. Então vamos ver aqui o que esse clipe está dizendo pra gente. Vou aumentar o meu highlight para bater um pouquinho no 100 aqui. Não pode passar do 100. Pegar as minhas sombras e colocar um pouquinho até o zero aqui. Eu vou usar agora os meus tons médios, só para equilibrar um pouquinho as sombras e as highlights. Só de fazer isso, o clipe já fica com outra cara aqui. Eu já dei muito contraste pro meu clipe, antes e depois. Eu vou seguir esse mesmo processo em todos os clipes do vídeo, manualmente, um por um. Então vamos aqui pro próximo, mesma coisa, primeiro meus highlights, diminuir aqui, não pode bater depois do 100. Minhas sombras vai até o zero mais ou menos, não pode passar do zero. E os meus mid tones aqui para equilibrar os dois. E o meu último clipe, vou abaixar. Esse clipe aqui a gente errou na exposição, quando a gente estava gravando lá, né? A gente super expôs o clipe, mas como a gente grava um perfil de cor com a nossa câmera, que favorece que a gente consiga consertar alguns erros na pós-produção. Mas lembrando que nem sempre a gente vai conseguir consertar esses erros na pós. Então é sempre importante seguir ali à risca a fotometria da sua câmera, para você não ter problemas na pós-produção. Feito isso, a gente tem aqui a nossa primeira correção básica para a gente conseguir agora ir para nossa color grading, né? Que é onde a gente vai trazer vida para o nosso vídeo, onde a gente vai trazer o nosso próprio estilo para dentro do vídeo. E no color grading eu sempre gosto de colocar um adjustment layer por cima de todos os clipes que vão, porque o color grading você vai ter que aplicar em todo, ao longo de todo o seu vídeo. Então é bom você ter uma camada de ajuste por cima
para que você tenha noção de como ele está afetando em cada clipe. No Premiere, essa camada de ajuste ela já vem nativa do programa. No Final Cut, a gente vai ter que colocar essa camada de ajuste por fora. É um processo manual, mas é muito simples. Depois eu vou deixar o link aqui. Se você não sabe fazer, eu vou deixar aqui também na descrição, que você pode aprender. Basta fazer uma vez, que para sempre você vai ter no Final Cut. Então eu vou pegar aqui minha camada de ajuste, ela fica em Titles. Aqui nos Titles, Adjustments Layers. Aí eu vou pegar essa camada, vou colocar ela em todo o meu vídeo. E como cada clipe tem a sua particularidade, eu vou cortar essa camada de ajuste em cada clipe que eu tiver aqui. Pronto, agora a gente pode começar de fato a colorir. A gente tem várias formas de fazer a nossa colorização do nosso vídeo. A forma que eu acho mais fácil e mais tranquila para começar é usar os Color Wheels, que são esses quatro círculos cromáticos aqui, que eles vão ter todas as cores do arco-íris, né? Então a gente vai ter quatro parâmetros aqui, que o primeiro é o Master, Highlights, Midtones e Shadows, né? Sempre no mesmo, naquele mesmo padrão de Highlights, que são as nossas altas luzes, os nossos médios tons e as nossas sombras, que seriam as Shadows. Então aqui eu sempre gosto de deixar nossos clipes mais quentes, a gente gosta mais desse clima mais quente dos nossos vídeos, então a primeira coisa que a gente faz é vir no Master aqui, e colocar um pouquinho só do alaranjado aqui. Lembrando que a gente não pode ir muito. Se a gente for muito aqui pro laranja, nosso clipe vai ficar muito alaranjado. Então é sempre bom você ir sempre com calma. Bem discretamente colocar um laranjinho aqui. E aqui neste lado do nosso Color Wheels é onde a gente vai ter a nossa saturação do nosso clipe. E a intensidade que a gente quer que esse master influencie no nosso clipe aqui. Então eu vou aumentar aqui até eu achar, no meu ponto de vista, que está bom o tom de laranja. Então tá vendo aqui, ó, se eu diminuir ele de satura, se eu aumentar ele satura muito. Então eu vou deixar aqui no meio termo, porque eu acho que é legal de ter. Nas shadows eu sempre costumo colocar um azulzinho aqui, um mais pro ciano, para compensar esse laranja do master, né, que todas as luzes estão influenciando, para compensar esse laranja eu coloco sempre um azulzinho. Então vou aumentar aqui um pouco do azul. Os highlights eu não costumo mexer muito porque ele altera muito as luzes do meu clipe, então eu costumo deixar ele bem pouquinho azulzinho assim, puxo um pouquinho só para dar um up aqui nas minhas altas luzes pro azul. E os meus tons médios, é o que eu mais gosto de usar, porque nossa pele, nosso tom de pele, ele tá nos meios tons, né? Então, mais uma vez, é importante ter cuidado com os tons médios, porque você pode alterar a cor da sua pele, né? Então é sempre bom você ir com calma nessa hora e aumentar somente um pouquinho aqui do tom de pele, né? Colocar um laranjinha mais discreto. Ó, antes e depois o Color Wheels. Agora, que eu terminei nesses quatro parâmetros, eu sempre costumo editar cores específicas do meu clipe. Então aqui nesse clipe aqui, o verde ele me incomoda, eu não gosto desse verde que tá aqui. Eu gosto de um verde mais desaturado e de um amarelo mais desaturado também. Então agora eu vou especificamente nesse verde, nesse amarelo, e vou desaturar ele usando essa nova ferramenta, não é tão nova assim. Mas antes o Final Cut não tinha essa ferramenta, ela é uma atualização, podemos dizer que recente assim, que é o Hue Saturation Curves, né? Quem usa aí o Lightroom vai se identificar bastante agora, que a gente vai conseguir é mudar cada cor da minha imagem. Então, como aqui eu tenho muito verde, eu vou selecionar aqui só o verde. E vou jogar um pouquinho pro amarelo. Eu gosto mais do meu verde mais puxado pro amarelo do que puxado propriamente pro verde. Se eu puxar para baixo, ó, ele vai trazer um verde bem artificial. Então eu jogo só um pouquinho para cima, que aí dá um tom mais natural pro meu verde. E aí eu pego a minha conta-gotas aqui de novo, vou no mesmo lugar que eu tinha ido antes e vou desaturar o meu verde. Lembrando que isso daqui é muito pessoal. Não tô falando que isso aqui é o certo, nem tô dizendo que é errado. Tô falando que isso aqui é o que a gente curte ter nos nossos vídeos, né? Então você pode sempre criar aí o seu... Que tipo de verde você gosta, que tipo de azul você gosta. Então como a gente já tem uma identidade visual no nosso Instagram, nas nossas fotos, a gente sabe que a gente gosta de um verde desaturado e de um azul também desaturado, por exemplo. Então o nosso céu ele sempre vai ser mais acinzentado do que azul. Então isso vai muito do que você gosta de ver e do que você acha legal pra você, né? Então aqui eu desaturei o verde, ó, o antes e o depois. Eu dei uma silenciada no meu verde, que eu prefiro que o meu tom de pele se destaque ao invés do que o verde aqui de toda a paisagem que tá aqui. Agora eu vou pro meu próximo clipe e vou copiar as informações dessa minha adjustment layer no meu segundo clipe. Para você colar exatamente os mesmos efeitos que você tinha numa camada de ajuste anterior, você aperta Command Shift V e você cola
todas as suas informações que você quer, né? Todos os seus atributos nessa nova camada de ajuste do seu outro clipe. E vocês vão ver que o meu clipe, ele tá muito mais amarelo do que eu gostaria, né? Talvez porque aqui nesse primeiro clipe o dia tava mais cedo, tava com mais nuvem no céu. Nessa hora do dia aqui já tava mais tarde. As nuvens saíram e o sol irradiou um pouco mais na nossa cena aqui. Então eu vou tirar muito mais a saturação aqui, diminuiu o amarelo que eu tinha trazido desse clipe anterior. Eu vou tirar nesse novo clipe aqui. Então eu vou descer um pouquinho e vou tirar mais saturação ainda do meu amarelo. Vou pegar mais amarelo aqui, vou arrastar esse aqui pro lado e tirar aqui. Pronto, bem melhor do que antes. Tirei o verde, que tava muito destacado também, que eu já tinha feito no clipe anterior. E agora eu tirei mais ainda o meu amarelo e mais um pouquinho do verde pra personagem destacar aqui, que no caso é a Lara, nossa personagem. Quando a gente foi gravar o clipe, a gente expôs da maneira que tem que ser, né? Foi muito fácil copiar de um clipe pro outro, né? Então foi mínimo ajuste mesmo, só pra consertar essa cor desse verde e desse amarelo que não tava tão legal assim. Vou fazer a mesma coisa, vou copiar aqui minha camada de ajuste e vou colar no meu próximo clipe com Command Shift V. Vou dar o OK. E aqui eu tô muito saturada, né? Como a câmera tá focando basicamente no meu rosto, eu vou voltar no meu Color Reels e vou diminuir um pouquinho o meu Master pra ele ficar o tom da minha pele mais natural, mais suave. Então temos os três clipes aqui coloridos. Vou dar aqui um antes e depois. Ó, esse aqui é o antes, esse aqui é o depois. Bem básico, gente. Isso daqui é o que você precisa saber para começar a fazer cor. Se você quiser aprender mais, a gente vai estar trazendo esse tipo de conteúdo para vocês. Então, para finalizar, a gente pode botar aqui uma vinheta. Posso colocar outra camada aqui de ajuste e colocar uma vinheta agora em todos os meus clipes. Eu gosto de colocar a vinheta porque ela centraliza a informação, né? Você tira um pouco ali dessa amplitude que a imagem tem e você centraliza o seu olhar pro personagem, né? Então eu curto bastante colocar uma vinhetinha. Vim aqui na minha aba de efeitos, digitei aqui vinheta e vou botar aqui agora a minha vinhetinha. Vou só ajustar, porque ela tá muito dura aqui. Então eu vou tirar o meu blur, tirar um pouco o darken aqui, aumentar um pouco o size, diminuir o size dela, diminuir o meu fall off. Lembrando que é sempre assim o gosto, né? Vai de cada um. A intensidade da vinheta, a intensidade das cores, que você gosta de uma cor mais saturada, mais desaturada. Nessa última camada também que eu coloquei aqui por cima, que é onde veio a vinheta, eu sempre gosto de dar mais uma desaturada no clipe pra ele não ficar tão saturado, né? Então eu vou dar mais uma desaturada geral em todos os clipes. Eu sempre faço isso, eu sempre boto uma camada de ajuste por cima de todo o clipe do meu filme, do meu vídeo, e eu sempre dou uma mini desaturada pra tirar um pouco das cores aqui. A gente curte mais esse tom mais desaturado, esse tom mais neutro do vídeo. É isso, gente. Esse foi o nosso vídeo de cor, bem básico, bem pra quem tá começando, pra quem tá migrando pro Final Cut, pra quem tá interessado em cor também. A gente vai trazer mais esse tipo de conteúdo pra vocês. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, comenta aí o que vocês acharam, assistam nossos vlogs, segue a gente no Instagram. E é isso, boa noite. Não, é isso então, see you in the next video. É isso, vejo vocês. Não, não sei o que eu faço. Como é que eu vou me despedir desse vídeo, gente? Comenta aí como é que eu devo me despedir dos vídeos. Porque, realmente, começar e terminar o vídeo é muito. Não sei o que eu falo. Tchau. Tchau. Até o próximo vídeo. Comenta aqui embaixo. Comenta aqui embaixo. Comenta aqui embaixo. Não. Vai só fazer... What's up, baby?